tentando encontrar esse vilão. Tem uma aranha aqui também. Ah, não deve ser aranha, não. Nem deve ser Juninho. Ela tá quietinha aqui. Vamos ver, dizem que a Janinha é do bem, né? Vamos ver. A Joaninha tá salva aqui, porque dizem que a Joaninha é bom pro quintal. Senão eu já tinha matado ela, só de ver ela aqui. Com essa flor desse jeito. Mas eu vou dar um boi pra ela hoje. Até eu aprender melhor. Por isso que é bom, todo dia cedo, quando você puder, dar uma olhada no seu quintal, ver se tem alguma coisa normal, ver se tem alguma coisa diferente. Eu sempre faço isso. Vem, dou uma olhada nas plantas, vejo se alguma tá precisando de alguma coisa, e aí você encontra algumas situações como essa. Bom dia, pessoal. Bom dia, amigos. Esse vídeo agora, eu quero para pedir a ajuda de vocês. Eu entendia que a Joaninha era bom pro quintal, mas até onde eu tô percebendo aqui, não sei se é... não tô entendendo. Quem tá atacando aqui a orquídea? E tá atacando para valer, olha só. É umas bolinhas pretas. Tentar identificar aqui o que que é isso. E tem uma Joaninha atrás aqui. Tem uma Joaninha aqui. E tem esses bichos pretos aqui que eu não sei de onde saiu. Ou o que que é, mas eu sei que eles estão acabando com a orquídea mesmo. Olha só. Olha, eu tenho que dizer a vocês que aqui acabou a alegria, hein? Olha só a situação que eles deixaram ela. São uns coisinhas pretos, olha só. Não sei o que é isso. Agora sim. Agora é guerra contra os bichos mesmo, viu? Olha. Eles acabaram com a orquídea, então agora é guerra mesmo. E eu acho que na verdade a Joaninha tá ali se alimentando deles. Tipo de um melado. É um melado, não sei. Olha, uma pena, viu? Você fica com uma alegria tão grande e de repente você acorda e vem e vê tudo arrebentado. Aí que tem que combater os bichos mesmo, viu, pessoal? Deixa suas dicas aí, eu tô colocando alguns vídeos também. E eu também vou ter que entrar nessa linha. Eu deixei aqui meio que natural pra ver se ia normal, mas já vi que não dá. E é isso aí, deixa o seu comentário e dá um exemplo aí, manda uma foto de algum seu, tá bom? Vai lá, curte o vídeo. É, realmente, eu pesquisei aqui e a Joaninha tá realmente matando os ácaros que estão ali acabando com a flor. Então, vou deixar ela tentar fazer o papel dela e acabar com esses ácaros aí.